Olá pessoal, bem-vindo ao canal Raça G de Todos os Tempos. E hoje vamos falar um pouco dos touros da fazenda Campo Alegre, G Leiteiro CA. CA Paladino, nascido em 9/4/1993. Registro: B5559. Pai: CA Everest B805. Mãe: Cassoline Pur 672. U1871. Avaliação para produção de leite na BCZ tem um PTA de 436,40. Avaliação para corte na BCZ tem um índice de 2,20. CA Universo TE, nascido em 17/7/1998. Registro: KCA633. Pai: CA Everest B805. Mãe: CA Eureka X468. Avaliação para produção de leite na BCZ tem o PTA de 191,21. Avaliação para corte na BCZ tem o índice de 12,59. CA Inca, nascida em 21/5/1972, registro LA702. Pai: Vijaya Ropamonte. Mãe: CA Luminosa. Avaliação para produção de leite na BCZ tem o PTA de -14,91. CA Átila, nascida em 12/11/2001. Registro: KCA972. Pai: Benfeitor Raposo Cal A7481. Mãe: CA Siberinha LA3. KCA K909. Avaliação para produção de leite na BCZ tem o PTA de 347,89. E avaliação para corte na BCZ tem um índice de 4,26. CA Gladiador, nascida em 20/9/2007. Registro: KCA1581. Pai: CA Átila, KCA972. Mãe: CA Eurequinha, KCA898. Avaliação para produção de leite na BCZ tem o PTA de 407,03. CA Gladiador foi reservado de campeão na Expo Zebu de 2009, na categoria Júnior Maior. CA Guri STTE, nascido em 9/4/1997, registro B4812. Pai: Impressor de Brasília, B4692. Mãe: CA Indaiatuba, D1896. Avaliação para produção de leite na BCZ tem o PTA de 377,38. Avaliação para corte na BCZ tem um índice de 7,81 e foi campeão Expo Zebu de 1999. CA Gigante TE, nascido em 5/2/2007. Registro:
KCA 1511, pai CA Sansão KCA 472, mãe Paraíba Benfeitor Cal, Cal 4893. Avaliação para produção de leite na BCZ tem o PTA de 715,34 e foi segundo prêmio na Exposebu 2008 e grande campeão na Exposebu 2009 e reservado de grande campeão em 2010.